Oi, seja muito bem-vindo a este Sobre a Rocha. Nosso texto hoje está em Salmos, capítulo 92, versos 12 a 15. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor, para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. As árvores geralmente simbolizam longevidade na Bíblia. Você almeja a vida eterna? Quer se fartar da seiva de vida que vem diretamente do trono de Deus? Conheça mais da palavra do Senhor diretamente aqui no programa Sobre a Rocha todos os dias. Não importa a idade, nós podemos ser úteis na casa do Senhor. Vamos orar? Santo e eterno Deus, muito obrigada, Senhor, porque a Tua palavra nos diz que é o Senhor quem nos dá longevidade, nos dá ânimo, nos dá força, nos capacita, Senhor, para sermos verdadeiros servos Teus e, não importando a nossa idade, darmos muitos frutos para a Tua glória, para o Teu reino, Senhor, que possamos estar engajados na pregação do Evangelho, vivendo na prática as verdades que o Senhor coloca em nosso coração. Que possamos ter força de vontade e desejo de dizer a todo mundo da Tua retidão e justiça. Oramos e agradecemos essas bênçãos em nome de Jesus. Amém. Música.